Associação Humanitária dos Bombeiros Voluntários do Zambujal celebrou o seu 88º aniversário. As celebrações deram início com o simulacro de incêndio, seguido de um concerto da banda de música da associação. No dia seguinte, foi entregue uma viatura de combate florestal, o comunitário, seguido de uma sessão solene, onde foram promovidos e condecorados alguns bombeiros. Sim, os bombeiros têm um papel importantíssimo e insubstituível na nossa sociedade. São instituições, homens e mulheres, que zelam pela nossa segurança e dos nossos bens, de toda a comunidade, e são também um polo agregador da comunidade, pela sua atividade associativa, pelas iniciativas que organizam para a comunidade e também, em particular, pela sua banda de música, que é, aliás, prévia à existência dos bombeiros, é a instituição mais antiga do Conselho de Loures, que tem aqui um papel importantíssimo na formação musical e no acesso à cultura da população desta localidade e de toda a freguesia. Nós temos recorrido a várias instituições, não só nesta viatura, como, e falo em termos dos últimos mandatos desta direção, que já cá está alguns mandatos, temos recorrido a várias instituições que nos têm ajudado. A União de Freguesias, São Dantão e São João do Tchau, a Maná, a Igreja Cristã, a qual já o fiz na São Celene publicamente, e depois uma série de empresas e instituições que nos vão ajudando, e também muitos particulares. Portanto, conseguimos congregar todo este apoio, a nível de empresas, a nível de particulares, a nível de instituições, dando-nos algum gosto, algum prazer neste trabalho que vamos desenvolvendo em prol da associação. Ora, hoje realizamos a inauguração desta viatura, um veículo florestal de combate a incêndios. Temos homenagem dos 5, dos 10, dos 15, dos 25 e dos 30 anos de bombeiros. Temos a conclusão de 4 elementos que estão a estagiar, que vão se formar bombeiros agora no dia 28, que hoje também vão ser salientados. A escola de infantes e cadetes para incentivar as crianças ao seio dos bombeiros. E um pequeno discurso a nível das comemorações do 88º ano dos bombeiros. É importante, e é isso que vamos continuar a fazer, apoiar os bombeiros e apoiar, em particular, os bombeiros do Zambujal. Viva os bombeiros do Zambujal!